trouxeste assim? Amor de Deus, quer dizer. Eu não trouxe. Pode ir embora. Mas para mim não consegue, para não. Não. Então eu já lá fui tentar as minhas coisas dentro. Isto nem parece teu, pô. É que achares que eu ia fazer alguma coisa dessa. Só sabem a mamar. Trabalhar. Sim, realmente. Só pode fazer uma horta. Tu dás-nos mal de noite, não deixas ninguém fazer ao bolo. Mas até das neiras dizia de noite. Epa! Foda-se, dizia eu. Queres ver que este caso ela doce? Ai não, não consigo dormir. Eu meto aquela linha e deve mexer. Só por 5 vezes vir à casa. Eu podia dormir a rima.